Que é muito linda. Ai, que beijo bom, Aninha. Me dá mais um. Eu vou Aninha, tu quer assistir o dormir. quê, Ana Luísa? O palhaço. Ai, que beijo gostoso. Quer que mãe bote? Quer o palhaço? Quer? Que gostoso. Vou dormir. Ai, que beijo bom. Ai, que beijo gostoso. Oh, meu Deus. Ai, mãe, é muito gostoso. Ai, que beijo bom. Ai, eu vou desmaiar de tão bom que é. Ai, eu vou desmaiar. Que delícia. Tu Ai, que ama a beijo Mimi, é, bom. amor? Tu ama a tua irmãzinha, ama? Ai, quando ela me beija, eu fico toda arrepiada. De tão bom que é. Tu ama a Mimi, ama? Ai, que beijo bom. Meu Deus, essa mina de ouro. Ai, que delícia. E me vai dormir com as carinhas.